esse touro, esse boi tá, meu amigo, é brabão. É brabão, peraí que eu vou botar outro boi aqui, que eu quero amansar ele. Mas, meninada, presta atenção o que é que fez. Tão pegado brigando. Mas, rapaz, olha o boi brabão. Derruba. Eita, mas, menino, parece que o brabão tá apanhando. Eita, merda. Meninada, dá uma olhada. Isso, esse beijo. Jogou o outro no chão, derrubou. Olha uma coisa, levanta o boi do Tungão, velho. Ixi, que boi brabo. Olha uma coisa, meninada. Criançada, você já viu um boi brabo da qualidade desse? Não é possível uma coisa dessa. Ainda bem que o outro correu, saiu. Graças a Deus, que tava feia a briga, viu? Ele vai correr pra serva, porque, meu amigo, ele e o boi, o nome botado nos comentários, menino, brabão. O nome desse boi é brabão. Olha como ele fica, é correndo pra um lado e pra outro, olha a cerca do curral, querendo, sabendo que saiu de lá, e ó, ó cavando, ó, gente. Olha ele afiando as pontas pra brigar. É terrível, é brabão. Brabão, tu se aquieta, senão eu mando tu pro parque de vaquejada, vê se pros cavalos amansar tu. Olha uma coisa, ó, cheirando a parede, a cerca do curral. Olha uma coisa, meninada. Que boi brabo. Vai, brabão, se aquieta, deixa de besteira. Olá, criançada, seu Liazar, tá de madrugada, tu já tá se levantando essa hora por quê? Eu vou olhar o galinho que ele cantou, ele me acorda todo dia, meninada. Tá certo. E Leãozinho? Eu vou levar ele porque eu quero ver o que é que tá no curral, que o cachorro latiu. Aí ele, quando late de novo, é me avisando de noite. O cachorro latiu, a cadela latiu também. Aí seu Liazar vai olhar o que é. As galinhas tá espantadas, gente. Eu não sei o que foi, não. Olha o galo, como o galo tá aperreado. Um correndo para um lado, o outro vindo para o outro lado. Os galos estão tudo apavorados. Aí o cachorro latiu, eu tô acimado de alguma coisa, que tem um lobo velho festejando aí, querendo visitar as galinhas. E eles comem mesmo. Se der moleza, eles pegam. Aí eu vou botar Leão e Gabriela dentro do curral. Tá, se o lobo vir, eles pegam, tirar a ondinha dele, que ele tá muito gaiatinho. E o lobo come galinha. Se um lobo chegar com fome, mesmo come esses galos todos, com essas galinhas. E a fazendinha não pode ficar, gente, criançada, sem as galinhazinhas, ó, as bichinhas como tá gordinha e bonitinha. Os galinhas, ó, vou botar os dois bem pertinho um do outro. Ó, os bichinhos conversando, dando, fazendo as pazes, tá vendo, meninadinha? Ó, um belisca o bico do outro, ó. Ó como é bonitinho, Leãozinho, olha. Leãozinho vai conferir, tá vendo que se o lobo vir, ele se ferra. Leãozinho visita, Leãozinho tá do jeito de Liazar. Não dorme não, menino, esse cachorro tá esperto. Ó, Liazar com o cajado da... na frente também, ó. Ó, olhando se é os galos mesmo. Aê, seu Liazar, olha se as galinhas tá em ordem. Tá, Leãozinho tá na esquina escondido. Seu Liazar vai olhar se é as galinhas. Olha uma coisa, olha o que é que ele faz, coçando o bico da galinha. Muito bem, tá certo, seu Liazar? Tá. Opa, seu Liazar! Ei, como tá? Tudo bem? Rapaz, o senhor escutou essa quebradeira agora de madrugada? Escutei, e foi um barulho tão grande, os cachorros latiram, as galinhas se espantaram, o galo pulou do puleiro. E vai. Pense numa quebradeira feia, o que terá sido, hein? Vai, rapaz... E vê ali pro lado do curral, vamos lá espiar. Vamos olhar o que foi. Chama o Leão aí, pá. Bora, bora, Leãozinho, no curral olhar o que foi. Vamos botar primeiro essas galinhas pra dentro aqui. Que vamos. Eu tô com medo que pode ser um lobo, né? É. Ou uma raposa. É. Vou botar essas galinhas aqui pra dentro. Isso, pronto. Leãozinho já tá indo pro curral. Chega, vamos lá. Vamos. Ai, sabe o que foi? A cerca tá toda arrebentada, menino. Sabe o que foi?
Foi o boi, o babão, arrebentou a cerca do curral. Vai, rapaz. Ó, criançada, que, aquele eu não disse que é brabo demais. Não, nós temos que reforçar essa cerca. Eu vou tirar a ondinha dele agora, eu vou reforçar essa cerca. É porque, ó, essa cerca tá muito baixinha. Tá, ele pula, ó, o que é que fez? Ele arrebentou, ó, menina aberta aqui, ó, ele... Torou, pulou aqui, não conseguiu, veio por aqui, deu uma cabeçada, ó, abriu por aqui, ó. E aí, Lazão, não sei se tu viu, mas eu já vi aquele boi afiando as pontas na cerca do curral. Afia as pontas, é terrível, aquele... É por isso que os meninos escreveram nos comentários, botando o nome de Brabão. É Brabão, gente, meninada, criançadinha, mas nós vamos amansar ele. Se ele não se ajeitar, continuar com isso, nós vamos botar ele pro parque de vaquejada. Olha, tem uns cavalos especial, seu Liazá já me aconselhou para nós torar o rabo dele derrubando, até ele amansar. Que os vaqueiros tem Zé do Brejo, Liazá, e nós vamos botar para amansar esse brabão aqui, que lugar de brabão é na vaquejada, para deixar de ser besta. Pronto, né? Vamos atrás dele. E antes da gente ir atrás desse boi, o que é que o pessoal que está assistindo o vídeo tem que fazer? Meninadinha, criançadinha, se inscreva no canal. Olha, deixa o seu like, aperte no sininho e se inscreva no canal, porque vocês fazendo isso, o YouTube vai indicar nossos vídeos para mais pessoas e vão assistir, vocês vão ter cada vez vídeo melhor e nós vamos fazer mais vídeo na fazendinha para vocês assistir vídeos melhor e com animais diferentes. Vocês vão ver, nessa fazendinha vai ter tudo novo direto. Nós estamos investindo pesado, criançada. É isso aí. Para vocês terem alegria, se alegrar e gostar dos vídeos cada vez mais. Meninadinha, criançada, sabe o que é que o boi brabão fez? Se escondeu, tá acuado no mato e ninguém sabe no mundo onde tá, criançada. Vamos, eu vou soltar leão pra ele, ó. Leão tá é no rastro. Leão tá no rastro, criançada. Leão tá, eu vou botar pra eles verem. Leão vai achar ele. Ó, ele farejando, ó. Ó, ó o cachorro farejando. Tá vendo? Vocês estão vendo ele se abaixando o nariz no chão assim? É ele farejando. Vem. Ele já tá vendo é onde o brabão tá. Olha, começou a latir, começou a latir. Olha aí. Tá a Gabriela vendo? Também, tá ó, latindo com a mulher aqui. Tá. Mas tá pra aquele lado, vamos pra aquele lado, tá, vamos correr. Vamos, tá pra cá. Vamos embora? Bora, bora. Seu Liazá, chega pra cá, seu Liazá. Vamos fazer silêncio, vamos fazer silêncio. Vamos se rastejando aqui. Vamos. Esse boi não pode ver, né? Ele é muito arisco. Vamos se rastejando aqui. É, devagarzinho pra ele não ver. Parece que ele tá ali do outro lado do açude. Tá, é. Ele tá escondido, acuado, que é... Esse boi brabão é terrível, mas nós amansa ele. Eu vou, seu Liazá, fica deitado pra ele não ver, que... Vamos fazer silêncio, né? Meninada, faz silêncio aí. Isso. Olha onde ele tá, Leãozinho farejou e achou. Eita, seu Liazá, cuidado, seu Liazá, que ele tá, ó. Dá uma olhada, Leãozinho achou, ó com tudo. Ah, tu. Onde o danado tá? Olha, coando, mas é o cachorro bom, menininhos. Eu, por isso que eu trato do bichinho. Olha como tá, e tá no mocotó, no pé mesmo do babão. Ó uma coisa, ó, e mordendo, querendo morder o rabo do brabão, ó. Ó como ele tá. Ó, Leãozinho, ó. Ó, acuando, ó, gente, pulando pra cima pra ver se ele sai. Vamos levar ele lá pro... Mas será que aquela seca vai segurar? Vai, pula, mas não, bota. Vamos. Vamos levar ele devagarzinho, vamos, né? Eu vou botar. Bota o leão, vai, leão. Bota, vai. Vai, leão, no pé dele. Leão farejando atrás. Ah, leão, não brinca, não. Você tá pensando que esse boi faz... Esse boi é veiaco, viu? Esse boi é veiaco, mas leão tá mais veiaco do que ele. Quer ver? Eita, olha uma coisa. Não, vamos ter que aumentar essa cerca. No próximo vídeo, nós vamos fazer uma cerca maior, porque essa aqui não vai aguentar, não. Olha o leão com tudo na porteira esperando. Se ele pular, ele pega. Ó, mesmo, ó como o leão tá. E querendo pular também, mas não consegue, não. Ó, uma cerca com o cachorro não pula e esse boi tira de um saco, não pega as canelas, não trisca nem na porta em cima.
Pense num boy valente. Pronto. Por hoje a gente fez o nosso serviço, né? É. Vamos agradecer os nossos inscritos. Vamos. Pelo acompanhar o nosso vídeo até o final. Isso. Né? É. Nosso muito obrigado. Não se esqueça, se inscreve no canal, compartilha e deixa o like, né? É. É isso, seu Leozão? É, isso aí. Meninadinha, aí vai ter novidade. Ó. No próximo vídeo, nós vamos preparar uma surpresa para vocês. Se ligue, assista. Fique de olho, né? Fique de olho. O sininho aí, ativa o sininho. Que vocês vão, vocês vão amar essa fazendinha, porque tem coisa boa e vai vir coisa boa para vocês, criançada. Sim, vamos mandar um alô aí pra Fazendinha Animal, que ele mandou um salve para nós aí. Um abraço aí para ele do Stop Motion Adventure, Fazendinha Jack Kids, Chapéu do Gato. Isso. E outras fazendinhas aí que sempre estão com a gente. Deixa aí nos comentários que a gente sempre manda um abraço. Isso, tudo de bom para vocês e Deus abençoe a todos.